Fê, só pra garantir então, ganhando, empatando, perdendo é o robô amanhã depois do resto, tá bom? Bom, perder, curto, pronto. Curto. Ele já vai ficar sentado ali no lugar de cabaço, velho. Viu? Tá bom, robô? É já tá definido. Aí sim. Aí, pronto. Aí a semana. Vai lá todo mundo, ó. Tem todo mundo homenagear o robô. Aí, robô. Aí na entrevista, né? O robô também. Lá, entrevista também hoje. Robô. Robô na bancada. Liguinho na bancada. Duas semanas seguidas. Robô. Eu gravo só prêmio Zica. Robô. Prêmio Zica. Você quer que eu dê trash talk, velho? Não, quero realidade. Quero realidade. Mas tá? Então qualquer resultado amanhã, roubando depois do Nets. Muito bom, mozinha, é isso aí. Certo, Fê? Por mim, ok. Não, velho. Mano, você tá autorizando isso? Vou fazer o seguinte, se você pegar um MVP, você não precisa ir. Não. Só se for os dois. Se pegar dois MVP, eu não. Se pegar os dois MVP, ele não precisa ir. Se você pegar dois MVP, aí ele vai conseguir. Aí ele vai sim. Aí que você vai mesmo. Mas aí que eu preciso ter você de qualquer jeito. Aí você vai na bancada, você vai no depois do Nets, vai pro League News e já tá convidado. E tem um quadro novo pra ele. Robô Zica. O quadro você vai apresentar e você vai se entrevistar. Você mesmo vai fazer, vai convidar, vai perguntar. Fala pra alguém jogar pra ele. Vamos. Quita aí. Pô, mas tá numa banca? Quitou. Ô, que isso, cadê o Marca? Valeu, Marca. Alright, Marca. Quitou aqui, hein? Quitou ao vivo. Quitou aqui, tô na estúdio da Riot. Fique abalado. Deixa depois. Fique abalado menos assim. Tá pesando tanto? Yeah.
Corre pra mais uma parte de invasão de base. Teleporte do robô chegando e é mais uma torre que vai pro chão. Forçar o robô. Segurando o Boca Juniors, o primeiro que vai cair, o focador em cima dele já caiu o primeiro, também caiu o segundo, cai em três na sequência, de novo o double kill pro Tokers, e agora sim, é pra finalizar, o Lucas foi avejado, foi pra cima do Jinquedo, todo o foco pra cima dele, triple kill para o Tokers, e agora sim, meu amigo, lendário, 11-0, a Red Kennedys vem pra classificação, bastava um ponto, e ele já está garantido sim! Que jogo da Red, domínio total de início ao fim. Vai pra cima do Jinquedo, ele segura, causa bastante dano, vai devolvendo, já foi lembrado o primeiro, vai cair mais uma sequência, o Balkai acaba caindo também, mas a Red Kennedys leva três jogadores da Kino. E agora o ultimate do Jinquedo pra conseguir fugir pra sua base, dentro da base pra poder chegar na fonte, tá complicado pra ele, Ranger não tem entrada, tem Super Minions, a torre do Nexus. Agora é pra finalizar o jogo, tá tudo aberto, Aquino não tem praticamente defesa mais nenhuma. E sim, senhoras e senhores, está confirmadíssimo. Um baile, um show, um espetáculo da Red Kennedys pra cima do PK. Vai garantir sim o 2-0, a Red ainda está invencível no CBLOL.